tenho 30 anos, resido na cidade de Imperatriz do Maranhão. Estou fazendo o curso de atualização no manejo integrado de pragas e doenças nas principais culturas agrícolas. Tem sido um curso muito valoroso, tenho aprendido bastante e a possibilidade também de interagir com professores e profissionais do ramo. O que eu espero do curso é poder capacitar-me, atualizar-me quanto às principais táticas e tendências estratégicas no mercado e agregar valor ao meu trabalho.